Vai, amor! A gente primeiro faz o treino, obviamente, aí depois a gente chama pra vocês. Mas vou te contar, hein? A gente treina e vai subir de... Só tem vídeo no Instagram, ninguém mais posta foto no Instagram. O Instagram do Mariano realmente é só vídeo. Fica, às vezes eu chego até... É só vídeo, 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 vídeo. Mas eu vou postar um vídeo daqui 30 minutos. Pra aparecer lá pra ele também. Eu acho que a grande questão, assim, é se colocar mostarda, ketchup, essas coisas. Mas se a gente for pensar no contexto geral, um hamburguerzinho é um hamburguerzinho. Não vai influenciar em nada. A gente só treinou. É que eu gosto de passar maionese até no braço, assim. Passar na cara. Tá bom, vou fazer um franguinho pra gente, então. Hambúrguer? Hambúrguer? Será? Vou falar uma coisa. Mariano veio aqui pra casa hoje só pra comer hambúrguer. É verdade. Ontem eu pedi hambúrguer e mandei foto pra ele. Aí ele falou, nossa, indo pro banho. Banho quente, glória a Deus. Que já tá tudo certo aqui com as filhas. Viram que eu acabei de postar um Reels com dicas de como usar sua saída de praia? Uma saída de praia, três formas diferentes. Vai lá conferir, dá o seu feedback, fala se você já conhecia uma dessas diquinhas. Eu adoro vestidinho, adoro. Eu saio sempre com uma forma, ela com um formato de sainha e depois faço um vestidinho. Deixa lá nos comentários o que vocês acharam. Que se vocês gostarem, eu faço mais vídeos assim. Tem bastante dicas pra dar pra vocês. Pega a tua... Anota aqui. É isso que dá não ter franquia da hambúrgueria aqui em São Paulo ainda, hein? Compadre, vamos abrir uma unidade da hambúrgueria aqui em São Paulo, viu? Já fica a dica aí. Bom dia, meu povo bonito! Passando aqui para avisar vocês que a Manobra Errada, a música que gravamos com os nossos parceiros João Marcelo e Juliano, bateu 500 mil de views. Eu vou deixar o link aqui para vocês curtirem aí, viu? Top demais, gurizada!